médicos, enfermeiros e cirurgiões dentistas vinculados ao SUS podem se inscrever no curso de capacitação que vai abordar os casos mais frequentes nas unidades de saúde, como diabetes, asfixia, crises e traumas. O curso é gratuito e à distância, em uma parceria da UFSC com a Secretaria Estadual de Saúde. As inscrições devem ser feitas até o dia 15 de janeiro pela internet. Lucas Amarildo, para a Universidade Já.